Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Olá, meus grandes amigos, meus irmãos, irmãs, a paz do Senhor Jesus para vocês, sintonizados na Rádio da Alegria, a rádio que mais cresce em audiência no YouTube e também aí no WhatsApp. Estamos juntos, meus amigos, minhas amigas, vocês estão comigo? Hoje temos leitura da Palavra de Deus, último capítulo de São Mateus, e tem louvor bonito também, que a gente tocar também daqui a pouco, logo após a leitura. Hoje nós vamos falar sobre a ressurreição de Jesus, a mentira dos judeus e o que mais? Jesus aparece aos seus discípulos na Galileia. São os 3 subtítulos do capítulo de 28 de Mateus. É rapidinho, hoje tem uma pesa 20 versículos, rapidinho, né? A gente vai ler aqui, vai tocar música bonita pra gente aí fazer mais um programa pra Rádio JB e alimentar o nosso espírito, lembrar das coisas boas que tem na Bíblia Sagrada, dos acontecimentos, ensinamentos de Cristo, e assim a gente viver cada dia mais a palavra de Deus. São Mateus 28, a ressurreição. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. Eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor descendo do céu chegou, removendo a pedra, e sentou-se sobre ela. E o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres: Não tenhais medo, pois eu sei que buscai a Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos, e que ele vai diante de vós para a Galileia. Ali vereis. Isso que vou tenho dito. E saindo elas pressurosamente, com temor e grande alegria, correram anunciaram aos seus discípulos. Indo elas, eis que Jesus lhes saiu ao encontro, dizendo: Eu saúdo. E elas, chegando, abraçaram seus pés e o adoraram. Então Jesus lhe disse: Não temais, e dizer a meus irmãos que vão a Galileia e lá me verão. A mentira dos judeus. E quando iam, eis que alguns da guarda, chegando à cidade, anunciaram aos príncipes dos sacerdotes todas as coisas que haviam acontecido, e congregados eles com os anciãos, e tomando conselho entre si, deram muito dinheiro aos soldados, ordenando. Dizem: Vieram de noite os discípulos, dormindo, nos furtaram. E se isso chegar a ser ouvido pelo governador, nós o persuadiremos e vos poremos em segurança. E eles, recebendo dinheiro, fizeram como estavam instruídos. E foi divulgado esse dito entre os judeus até o dia de hoje. Jesus aparece aos seus discípulos na Galileia. E os 11 discípulos partiram para a Galileia, para o monte que Jesus lhe tinha designado. E quando viram, adoraram, mas alguns duvidaram. E chegando-se Jesus, falou-lhes, dizendo: É-me dado todo o poder no céu e na terra. Ide, ensinai todas as nações, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. Eis que estou todos os dias até a consumação dos séculos. Amém. É isso aí, bem-estar, meus queridos ouvintes. Eu falei rápido, né? A leitura hoje é pequena e mais de grande importância para nós, ensinamentos valiosos, preciosos para nós estarmos sempre conectados na palavra de Deus. Então vamos juntos de sucesso. Hoje tem tanto sucesso que falar a respeito da ressurreição de Jesus. Já sei. Por elas, ressurreição, música bonita.
Era de manhã, quando as irmãs foram ao sepulcro de Jesus, mas ao chegar não puderam achar, só viram um clarão e uma luz. Maria sentou num cantinho ali e as lágrimas começaram a rolar, quando de repente ele apareceu. Maria, estou vivo, eis-me aqui. Eu ressuscitei e o poder da morte não me segurou. Esta tumba fria jamais poderia me deter. Eis agora que tenho poder na terra e céu. Vai e diga aos outros que se levantou o Emanuel, o Emanuel, o Emanuel. E Jerusalém estava tão triste, pois o Senhor já não existe. Sem acreditar no que aconteceu, 3 dias sem ver o Filho de Deus, tão longe dali, reunidos sim, estavam os discípulos a chorar. Quando de repente, sem nada se abrir, Jesus vem dizendo: eis-me aqui. Eu ressuscitei e o poder da morte não me segurou. Esta tumba fria jamais poderia me deter. Eis agora que tenho poder na terra e céu. Vai e diga aos outros que se levantou o Emanuel, o Emanuel, o Emanuel, o Emanuel. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.